noite, galera. Meu nome é Elias Santos. Eu tenho aqui o EBF Office da Dash. Eu fiz uma luta estratégica. Pô, tava lutando com o cara fugindo um pouco, mas luta é isso. Tô lutando na regra, tô procurando meu espaço lá fora. Então acho que a gente não tem que ficar arriscando muito. Os garotos estão vindo aí cheio de vontade. Então tem que ir à busca de ir pra fora. Cara, quem perde vai pro final da fila. Então, galera, tô aí. Tô indo buscar agora o cinturão, se Deus quiser eu vou lutar em Manaus agora, vou buscar um cinturão lá também. E tô nessa batalha, dia a dia, todo dia, sempre treinado. Muito obrigado, galera. Boa noite.